Nunca procure por esse canal 666. Uma garotinha estava assistindo de madrugada e ela estava enjoada com os desenhos que ela assistia de costume. Então a garotinha começou a pesquisar canais aleatórios. E veio uma coisa na cabeça dela como se suspirava. Digito 666. Então a garotinha resolveu colocar no controle remoto 666. E de repente apareceu esse canal meio bizarro. A garotinha, com um pouco de medo, resolveu assistir pra ver até onde ia. Foi a pior coisa que aconteceu na sua vida. Mas se você quer continuar vendo essa história e quer ficar protegido, quando você estiver assistindo esse canal não aparecer na sua televisão, você tem que estar inscrito e digitar o seu nome e dizer a palavra amém, eu estou protegido. Assim, este vídeo vai proteger você e a sua família. Depois que a garotinha tinha colocado nesse canal que apareceu esse cartoon meio bizarro, a tela ficou desse jeito. E desenhos bizarros começaram a aparecer. E aquilo foi se aprofundando na mente da garotinha e a garotinha ficou apavorada. De repente, ela escutou um barulho que vinha da sala. Um barulho como se tivesse alguém batendo um prato. A garotinha foi até a porta. O que eu vou te mostrar vai te traumatizar. De repente, do nada, apareceu isso aqui na sua porta. A garotinha ficou arrepiada e ela começou a ouvir um barulho lá no quintal da sua casa, como se o seu balanço estivesse mexendo e alguém correndo atrás da sua casa. A garotinha imediatamente foi ver se as trancas da porta estavam todas trancadas. Mas aquele barulho continuava. A garotinha então apagou as luzes e foi sondar pela janela da cozinha, aonde ela achava que se tivesse alguma coisa lá fora, aquilo não iria entrar. E quando ela olhou, coisas bizarras estavam acontecendo no quintal da sua casa. Ela viu isso aqui sentado no balanço. O balanço era a coisa mais legal que ela gostava de fazer. Tinha isso aqui olhando pra ela. Depois disso, aquele palhaço desapareceu no ar. De repente, apareceu isso aqui. Se você quer o livramento, não esqueça de deixar o teu nome e a palavra amém.